Rita é proprietária desta loja de produtos de higiene pessoal no bairro da Campina, em Belém. O estabelecimento não precisou fechar as portas durante o lockdown por oferecer serviços essenciais à população. Eu acho que não tem ninguém que possa dizer que está sendo fácil nesse momento. Principalmente, né, para a classe empresarial, que os boletos não param de chegar, folha de pagamento. E a gente tenta, né, manter todo o nosso quadro sem demitir ninguém. O local precisou se adequar às medidas de proteção ao novo coronavírus. Mesmo assim, não tem sido nada fácil manter o trabalho em tempos de pandemia. Nós conseguimos manter a loja aberta porque nós somos 70% higiene pessoal e dentro do decreto rege isso. Tivemos várias fiscalizações por onde nós conseguimos mostrar as novas adequações, demarcação de fila, uso de álcool gel, todos os colaboradores com máscaras. E nós tivemos que nos adaptar. No dia 20 de maio, o governador do estado, Helder Barbalho, anunciou que o decreto do lockdown não seria prorrogado. Em reunião com os representantes do setor produtivo, foi ressaltada a necessidade de tudo voltar a funcionar, só que de forma gradual, para evitar uma nova onda de contaminação. Na mesma reunião, foi aberto um edital para que os empresários pudessem sugerir como deveria acontecer a retomada das atividades econômicas. De acordo com o Sindicato de Lojas, cada plano deve propor horários de funcionamento e as medidas de proteção para funcionários e clientes, sobretudo aqueles que fazem parte do grupo de risco. Planejamos com muito cuidado uma volta segura. Nós temos que flexibilizar degrau a degrau. Vamos saindo aos poucos, com responsabilidade, das medidas mais restritivas e observando os resultados a cada dia. Um grupo de comerciantes protestou nas ruas do Centro Comercial de Belém. De acordo com o prefeito Zenaldo Coutinho, nesta semana deve acontecer uma reunião para decidir como será feita a reabertura das lojas.